Aí o pessoal do Oliveira, que ganhou bem. Né? 6-0. O primeiro jogo da final. É difícil a gente ver num jogo de final uma goleada tão larga, né? E o Abacu, que tá aí, técnico, é um dos responsáveis pela campanha do Oliveira. Manu, que desfalcou o time em alguns momentos, mas agora tá de volta aí, nos últimos jogos vem atuando e atuou bem hoje. E um dos destaques, né, um dos grandes destaques do jogo, que é o Dom, que hoje resolveu falar, ele acabou com a trégua com a imprensa. Ele tinha uma trégua, não gostava. Não tava... Deu de imagem. Ele tinha um veto à imprensa e resolveu dar uma trégua, né? Ele não ia muito com a minha cara, mas agora ele resolveu falar. Ele vai até pensar na música e mandar a música já com a dedicatória e tudo mais, porque ele marcou 3 gols na partida. Vamos começar com o Ababa. O que, que você acha que essa vitória é consequência do quê? E um desempenho tão importante na final. Então, foi trabalho, determinação. A gente está desfalcado ainda do Saulo, né? Então, que é o Saulo Ibra, também, que ajuda a equipe bastante. Mas todo mundo se empenhou, todo mundo se doou. A gente falou, vamos dar o nosso máximo, vamos dar o nosso sangue. Foi muito trabalho. Do outro lado tem um time que é campeão da Taça Copa. A gente respeitou o máximo. E como que a gente respeita o adversário? É indo para cima e tentando marcar mais gols. Por quê? Porque às vezes marca um, dois, aí fala, ah, não, vamos desistir, vamos ficar aqui. Não, a gente respeitou, indo para cima e mostrando o nosso futebol. E aí, contando com a determinação de todo mundo se doou, todo mundo se empenhou, todo mundo veio e fez a diferença. A gente fez um trabalho tático, não tomamos gol, graças a Deus, e aí todo mundo se empenhou, a nossa zaga jovem, o Jax, o Moa, fomos excelentes no ataque também, o Manu, o Dom, o Silas, fizemos a diferença. O banco também trabalhou hoje, Marcelinho, o Chiquinho, entrou bem, voltou bem, a nossa determinação e a união fez a diferença. O pessoal estava comparando você ao Muricy lá, você acha que tem alguma... Tem alguma semelhança, não? Ou é mera coincidência? É mera coincidência. Na verdade, a gente tem muita fé e a gente trabalha aí pra unir a equipe. Tamo junto, todo mundo contribuiu, todo mundo participou. O mérito é de todo mundo. Eu dedico essa vitória a cada jogador do time, a cada parente, a cada amigo. E esse tempo que o pessoal tem se doado pra vir pra cá pra jogar Copa Jurídica, que é um prazer. Manu, Oliveira campeão já? Não, de forma alguma. Deu um passo bom, um passo importante. Mas da mesma forma que nós conversamos hoje antes do jogo, é entrar focado, determinação. O grupo conversou, entrou na pegada para ser campeão e no jogo que vem demos um passo bom, mas tem que entrar focado, mas não ganhamos nada ainda não. O time deles é bom e é campeão já, né? E aí vocês acreditam que vocês seguraram no jogo no próximo partido? É bom, mas... entrar mais defensivo? Vocês... Não, da mesma forma. Da mesma forma, até porque se a gente conseguir fazer gol, a vantagem amplia e fica melhor pra gente, né? Ô Dom, o pessoal estava comentando lá na cabine de imprensa o seguinte: você é um cara que é bem discreto. Você é discreto, acho que por natureza, né? No dia a dia, seu jeito. E no campo também, né? Você vem, joga futebol, ajuda muito o time. Só que hoje você apareceu bastante. Você mudou alguma coisa? Você teve alguma coisa que você resolveu fazer hoje diferente? Você jogou bem pelos lados hoje também? Você acha que isso te favoreceu? O time deles estava desfalcado? Você acha que o lado que estava desfalcado também, isso fez com que você tivesse mais liberdade para atuar? Acho que o fator principal foi a quadra maior da gente. Nosso time é bem técnico. Dá para tocar mais a bola, abrir o espaço. Como você falou, eu sou mais quieto no jogo mesmo. Eu dou meus carrinhos ali, pego aqui. Mas hoje deu para jogar bem. Cada quadra, meus companheiros também ajudou. Consegui fazer 3 gols, graças a Deus aí. E já pensou na música já? Já pensei, já. Qual? Lógico, né? Gasparzinho, tô pegando a sua irmã. Vixe, meu Deus do céu, pra quem que você vai dedicar isso aí, mano? Pra todos os irmãos do Brasil. Ah, bom. Né? Não. Falou, gente. Valeu. Tudo de bom. Valeu.